cara, eu vou na cara dele, velho. Eu estouro a cara desse menino. Ele acaba sendo um cancelador também, porque ele quer impor o pensamento dele. Ele quase conseguiu me manipular. Ela fala demais, se perde nas palavras, se perde no que tá dizendo. Dói em mim, dói, dói. Aqui, ó, eu sinto o gosto dessa dor. Eu tô tentando dizer isso o tempo inteiro, ninguém tá me ouvindo. Hey, brothers! Sara, Bastião 1 e Bastião 2. Que bom que deu certo, espero que dê para todos. Quem quiser ouvir palestra, por favor, aperte o botão e fale individualmente comigo que eu vou explicar, tentar. Conseguir, não sei. Eu tentei jogar com a minha verdade. E eu percebi que teve pessoas aqui que não tiveram coragem de acreditar no que eu estava falando. Não me perguntaram minha história, eu tentei falar todas as formas possíveis e impossíveis na linguagem que eu conheço, que não é a sua, não é a sua, não é a de ninguém aqui. Eu vejo gente pregando coisa aqui igual. Eu vejo tu falando a mesma coisa que eu vejo Bastião falando, de língua diferente. Eu consigo entender. Tem gente que não consegue me entender aqui. E fica tentando, tentando. Aí pergunta, aí não entende, aí depois a gente faz paz, depois briga e não sei o quê. Isso cansa, minha gente. E desde que eu cheguei aqui, eu entendi que aqui não tem como jogar com a verdade. Porque as pessoas não aceitam a verdade. Aí daqui a pouco começaram a desconfiar que tudo era para me favorecer, me colocaram como se o programa quisesse que eu fosse a ganhadora e o programa já estava ganho e não sei o quê. Quem, gente? Ninguém achou isso? Que era óbvio? Mas não está girando ao seu redor, Ju. Eu sei, mas é o que eu estava sentindo na hora. Ninguém está girando. Eu tenho certeza disso. Eu posso estar fazendo uma merda grande agora. Você tem que entender que não é todo mundo que vai se entender com o seu jeito. Eu respeito. Ninguém tá te excluindo. Quem não se sentiu magoado comigo e conversou comigo, eu entendi. Ela me escutou, ela tentou muito, ela tá tentando até agora, você tá tentando até agora. Mas tô desistindo já, do fundo do coração. Eu sei, mas não desista não. Eu me senti uma segunda chance, porque quando eu me senti agoniada, acuada, muita gente inteligente, muita gente que eu queria ser igual, eu não podia elogiar uma roupa. Se eu elogiasse uma roupa, eu elogiei a roupa de Lumena. E ela achou que eu tava, tipo, com inveja ou querendo me apropriar, eu não sei. Aí eu tô julgando. Primeiramente. Eu julguei. Primeiramente, ressignificando a informação que você trouxe, que ela é falsa. Certo, então vamos aprender, que eu quero aprender. Me ensine. Não coloque ações inexistentes na nossa relação. Certo. Você gosta de namorar? Gosto. Você entrou aqui querendo isso? Não. Mas você pensou, se tiver, Se acontecer, por que não? Eu gosto de me permitir. Tô solteiro, quero me permitir. Não, você veio já querendo. Mas se acontecer... Você veio esperando um acatraque. Eu não, você acredita não. Que não? Senão eu já tinha mandado flechada pra alguém aqui. Não mandou porque não sabe mexer na flecha ali. Não achou ninguém interessante? Não achei ninguém. Então o que que tá fazendo aqui nos meus braços? Não achei ninguém... Quem você acha o mais vigoroso daqui ao todo? Vigoroso de beleza? Uhum. Na verdade, eu tenho crush em Fiuk. A gente tava disputando Fiuk. De verdade. Como que eu faço pra, tipo, sem aparecer oferecida? Ai, amiga. Ixa, não sou mais não. Não tem isso mais não, mulher. Ai. Mostra teu poder. A festa começou, a resenha e tal. Aí chega perto e fala assim, tá bebendo? Tá, vamos gostar um... Bicha, é assim? Desculpe. Aí para um minutinho e olha assim. Olha que tal, meninas? Queria tirar uma fotito. Vamos. Sim. Não, você tá me tampando. Esse cabelo. Pera, pera. Calma. Não, já sei. Tipo, vamos. Fica torto. Faz assim, eu acho Ai, melhor. Meu Deus. Ai, meu Deus, esse celular não pode cair aqui. Vai, chega mais perto. Vai, aí, vai dar certo, vai dar certo. Ai, gente. Eu tremi nas bases agora. Bicha, a senhora tem que arrasar, viu? Eu tremi nas bases. Agora você fez uma coisa importante. Você se aproximou. Thaís! Sua bebidinha. Gente, você já disse quem me quer. Na minha eternidade, pode estar distante de mim. Vamos brindar o primeiro passo, agora a gente vai Como para o foi? Passo 2. Como foi? Aí chega voando. Tá vendo? Deixa eu... O que tu falou? Deixa o clima. Não, gente, pelo amor de Deus! Caraca, deixa eu... Calma. Naturalmente! O que tu
falou pra você. Não, só fiz uma bebida. Agradeceu? Uhum. Agradeceu como? Obrigada. Amanhã eu ganho o líder, aí eu te coloco no vídeo. Ah, ganho o líder. Nossa, amém, cara, amém. Certo. Minha fotinha de quarta aqui, velho. Amém. Todo mundo rindo da gente. Não, eu acho que deixaram a pista pra gente, né? Tipo. Fiquei um pouco sem graça agora. Que vergonha. Bora, bora, bora! Ela é amiga da minha mulher. Pois é. Vocês são tops! Can't you see?